Visão Plural, edição do dia 16 de maio de 2014, hoje dedicando-se ao humor, ao teatro e falando de uma temática que interessa a todos. Quem nunca pensou em envelhecer, vai para aquela melhor idade. Para falar sobre a melhor idade, nós recebemos hoje o artista Xavier Peteó. Boa tarde. Xavier Peteó está com vocês, uma figura importante do teatro brasileiro, é ator e também cantor. Xavier, como é que veio a ideia de fazer esse espetáculo A Ciranda da Terceira Idade? Bom, o título veio depois, mas o Pascoal Lourenço, que é o autor do show e também diretor, ele veio colhendo durante a vida algumas observações sobre temática, terceira idade, né? E como nós já trabalhamos juntos, eu com música, ele com letra e as duas coisas juntas às vezes, um dia ele falou: ô Xavier, já que nós envelhecemos, vamos falar agora sobre a nossa idade, vamos falar sobre terceira idade. Eu tenho algumas anotações, já algumas letras. Foi assim, começamos a costurar, fazer. E depois surgiu o título, porque nós queremos dizer com esse título A Ciranda da Terceira Idade, que embora, não digo apesar, embora estejamos envelhecendo, nós continuamos sendo crianças. Uhum. Que aliás, esse é o ideal, né? Claro. Olha, esse é o cartaz da peça, o PEG Show Produções apresentando o melhor show para a melhor idade. Diga uma coisa, o espetáculo tem que duração? 70 minutos. 70 minutos. O espetáculo tem humor, música e brincadeiras. Sim, sim. E o público reage, se identifica muito com o que você apresenta ou não? Totalmente, mesmo porque o Pascoal Lourenço, depois você vai observar a vivência dele como autor e diretor, ele fez com que nós trouxéssemos para esse show os refrões bem mais simples em algumas canções. Então, eles dançam conosco, eles cantam conosco, é uma festa total. Quais são os temas mais humorísticos da terceira idade? A fralda geriátrica, por exemplo? Fralda geriátrica. Quando eu saio, antes de cantar a música, eu pergunto para eles sobre o que eu vou cantar, qual o nome da música. Então eu jogo uma série de brincadeiras e tal, vai ser isso, vai ser aquilo, e termina quando eu falo o nome, fralda geriátrica. Já é uma gargalhada, né? Digo uma coisa, essa brincar com as aflições da terceira idade, e as alegrias também, não é qualquer um. Você, a tua história de vida como ator, quanto tempo tem? Eu comecei sem querer, porque eu vim aqui para São Paulo em 63. Você é da onde? Só para cantar. Eu vim do Paraná. Sou do Paraná. Sou do Paraná. Desculpe, eu estou com... Está muito... Quando eu vim aqui para São Paulo, meses depois, fui contratado pela RCA Victor, cantando sátiras na época. Juca Chaves era o maior expoente, continua sendo, de sátiras. E eu fui contratado, mas em seguida encontrei-me com o Pascoal, que fazia um show no Teatro de Arena, show de sátira também. Aí as ideias se casaram e eu comecei
Você lembra alguma dessas sátiras que você fazia? Eu me lembro assim só do título. Por exemplo, uma vez eu estava fazendo show no Teatro de Arena, já, aí fui fazer umas apresentações relâmpago pela cidade, no centro da cidade, para divulgar o show. E uma das músicas chamava-se É Por Isso Que o Brasil Não Vai. E até hoje fala-se isso, né? Quer dizer, ela... Sempre fala-se isso. Aí eu fui preso, fui levado para o DOPS. Hã? Isso já em 68, chamados anos de chumbo. Agora, chegando lá, eu sempre fui um irresponsável, não queria saber de coisa séria, eu queria só brincar com todo. Obrigado. Aí, quando o delegado lá no DOPS me perguntou, seu Xavier, você está cantando na rua, o que, que é isso? E eu tinha alguns mal elemento. Aí ele me perguntou, está escrito aqui nesse cartaz, é por isso que o Brasil não vai? Por que, que o senhor acha que o Brasil não vai? E eu, na minha irreverência e até irresponsabilidade, olha, eu não avaliei que estava diante de um delegado do DOPS. Falei, ele perguntou, por que, que o Brasil não vai? Deve ser por minha causa. E aí, fazer sátira não é qualquer pessoa que consegue fazer. É um gênero de humor muito difícil. Tá. Primeiro, é preciso ter, observar a realidade. Segundo, é preciso ter comunicação com o público. Uhum. E saber o ritmo adequado para dar o recado. Uhum. Nesse espetáculo de 70 minutos, que está no Teatro Santana, que é um teatro novo. Novo, teatro novo, tem 7 meses. Sete meses. É. Ido pelo metrô Santana. Isso, está lá. Está lá, todo sábado, 18 horas. É na Voluntários da Pátria, esquina com Duarte de Azevedo. Ah, 18 horas. Qual é a capacidade do teatro? 220 lugares. 220 lugares? É. Que beleza. É. Que beleza. Bem, mas voltando à peça. Você é, vamos dizer, vendido como a voz da terceira idade. Ser a voz da terceira idade significa... Falar dos anseios, isso, das aflições, isso, das alegrias, das tristezas. É. Quais são as alegrias da terceira idade nessa época que nós vivemos? As alegrias são para os que observam que o tempo passou, mas a gente não passou. A gente está observando e está extraindo com, vou dizer, com inteligência. Não que quem não observe não seja, mas com um pouco mais de perspicácia. O Chico Anísio já dizia que o engenheiro observa as coisas do engenheiro, o médico dos médicos, o humorista de todos. De todos. Né? Então, com essa veia humorística, a gente consegue ter uma amplitude de observação. E sempre com bom humor, embora ninguém é feliz sempre, nem é claro. Parceiro mesmo. Quais são os temas que são alinhavados pelo Pascoal, que é o autor do texto? Isso. Pascoal Lourenço e o Pedro Tudeck. Uhum. Quais são os temas alinhavados para poder se comunicar com a terceira idade de maneira muito direta e, ao mesmo tempo, construtiva? Eu, talvez, para simplificar e ser mais conciso, eu citaria os nomes, os títulos das músicas, né? Por exemplo, Terceira Idade é a Vovozinha. É o caso de a terceira idade ser encarada pelos que ainda não estão nela como uma coisa pejorativa. Deixa eu ver o título das músicas, tem aqui um CD. Tem. Tem um CD aqui que ele trouxe, é esse CD aqui. Que você pode adquirir se ligar para você. Indo ao teatro, nós. Indo ao teatro, você pode. Olha, Terceira Idade é a Vovozinha. Andar é o melhor remédio. Mestre de cabelos brancos. Samba Senil. Viagra, I love you. Samba pro Adoniran. A fralda geriátrica. Meus 8 anos. A velha amizade. A Terceira Idade na Copa de 2014. Como é que é essa? Aí eu falo de
de uma vivência minha como torcedor, nós, né, que vimos, não vimos, ouvimos o Brasil ser campeão pela primeira vez, depois aos poucos deu para ir ver na TV, não é? Eu nunca fui a uma Copa, nem nessa vou, não vou torcer como ninguém, mas eu não vou ao estádio, mas vou torcer como sempre. Então, eu relato aí, coloco na letra muitos dos craques que fizeram com que o Brasil chegasse ao pentacampeonato. Você consegue? Ele trouxe o violão dele e quem sabe você pode cantar essa música ou prefere cantar outra? Eu no violão prefiro cantar uma ou outra, que é uma a única música que eu canto assim, acústica, que fala de uma tristeza e das tristezas e alegrias de um... E qual é o título dela? Velha Amizade. Velha Amizade, então vamos ouvir? Vamos. Vamos ouvir então Velha Amizade com o nosso Xavier PTO, interpretando essa música que está no espetáculo A Ciranda da Terceira Idade, no Teatro Voluntários, na Vontade da Pátria, deixa eu ver o número. 2182. Faz mais de 70 anos que eu conheço o Anésio. A gente era criança, tava entrando no colégio com 1 milhão de planos e toneladas de esperança. Anésio insistia pra turma se mudar, arranjar um bom emprego nos States, ficar rico. Eu era contra, a ponto de me exaltar. Sou brasileiro com orgulho, diga ao povo que eu fico. Ele se casou com a filha do celeiro. Eu segui a profissão que se tornou familiar. Modéstia à parte, fui um fino sapateiro. Ah, Anésio, quanta coisa pra lembrar. Eu e o Anésio passamos noites inteiras e memoráveis bebedeiras, que ressacas, vejam só. Dia seguinte, pra esquecer a saideira, a primeira no bar do falecido Gurió. Hoje quem manda no bar é a nora dele, um pedaço de morena, que beleza de baiana. O Anésio não me vê e eu não vejo ele. Entra semana e sai semana. E nada do amigo eu encontrar. É cruel se ficar velho, mas é bom experimentar. Na velhice não se paga a condução, mas eu não saio de casa, tomo sol lá no portão. Anésio deixou de ir à lanchonete para ir à farmácia testar sua diabetes. Como eu sei disso, dia sim e dia não, também lá estou eu medindo a minha pressão. Proibidos pelos médicos de comer torresmos, a verdade é que nós
já não somos mais os mesmos. Que saudade da conversa numa mesa de bar, dominó, cerveja e um quebra-gelo pra entortar. Acabou-se a festa, anésio, adeus chope de barril. Nosso destino agora, anésio, é só tomar captopril. É só tomar captopril. É só tomar captopril. Esse foi Xavier PTO, que canta essa música, Velha Amizade, no espetáculo A Ciranda da Terceira Idade, que você pode assistir no Teatro Santana, na Rua Voluntários da Pátria, 2182, todo sábado, 18 horas. Mas vamos agora relembrar um pouco a carreira artística do nosso amigo Xavier PTO, lembrando um pouco trabalhos que ele fez com o grande diretor Fausto Arape, na época no Teatro Arena. Uhum. Lembra um pouco dessa fase. Pois é, essa parte aí foi justamente o Pascoal que fez. Pascoal está relatando a experiência dele com o Fausto e Arape, e mais tarde é que ele vai se encontrar comigo, né? E a minha experiência foi essa com o Pascoal. Em 67 nós fizemos o Eta Muito Livre, e depois em 68 fizemos A Jovem Sátira de Xavier PTO, que aí eu estava... E essa foi feita onde? Foi no Ruth Escobar. Ruth Escobar. Nós estávamos satirizando o momento, o movimento da Jovem Guarda, né? Então era um sarro geral, né? Tanto que uma vez eu estava cantando uma paródia da Festa do Bolinha, que vocês lembram, né? Lembro. Então eu estava no... na Praça do Patriarca, naquele tempo, aquela repressão, qualquer coisa era motivo de cadeia, né? Uhum. Então, artista e cadeia. Era uma dupla que inseparável. Inseparável. Aí eu cantando lá, divulgando meu show mais uma vez, o casal que é, não casal, a dupla chamada Cosme e Damião, na época era assim, não é? Chamava o Cosme e Damião. Era o apelido dos guardas, da Polícia Militar. Andavam sempre juntos dois, então era Cosme e Damião. E a Praça Patriarca era chamada o Covil dos Comunistas. Eu não era comunista, coisa nenhuma, eu queria fazer a população rir. Né? E aí, cantando, eu fui a uma festa que só tinha a bolinha, o psicotrópico da época, né? Aí, mas os guardas, coitados, tão ignorantes que falaram, me levaram para o primeiro DP, que era ali, né, no pátio do colégio. Uhum. Um deles quis pegar no meu braço para me levar para lá, eu falei, irreverente, não sei como eu não apanhei. Falei, meu amigo, pode deixar que eu já sei onde é que é. Você lembra essa sátira toda ou não? Não, não lembro. Não lembro mais. Mas o engraçado é o seguinte, eu cheguei lá, eles me levaram para lá e... eu sei que... Ao entrar na delegacia, alguém quis me dar uma rasteira. Eu dei um pulo e saí, e eles... Quer ver? A afirmação dele é o seguinte, seu delegado, ele está dizendo que a mulher era uma galinha. Naquele tempo, se chamava uma mulher de galinha, em plena... Era dramático. Era demais. Aí eu falei, mas não é, seu delegado, eu estou cantando... eu fui a uma festa que tinha uma que só tinha bolinha, eu não gostei do jeito da gatinha. Aí, eu, com a irreverência de sempre, ficou, era gatinha, era galinha, uma cadeira dessa assim, uma poltrona como essa, eu pus o pé na cadeira do delegado, peguei o violão e cantei. Quando eu cantei, ele falou, isso é coisa do DOPS, leva pra lá. Foi aí que aconteceu, cara. E aí foi pro DOPS direto. Olha, nós temos um vídeo do espetáculo do nosso amigo Xavier PTO, mas eu acho que eu vou fazer diferente. Eu vou fazer um pequeno intervalo e, na volta, eu vou mostrar a música que ele fez para a Copa do Mundo e também trechos do espetáculo. Voltamos já com Visão Plural.
Ui, venha assistir o Ui. Venha assistir o Ui. Eu vou hipnotizar você. Venha assistir o Ui na UTV. Tudo tem a ver com alguma coisa. De onde vem a água que a gente bebe? Da torneira. E nada a ver. Vem dos rios que nascem da mata. Sabia que a gente só respira por causa das árvores? A árvore respira? Respira. A árvore respira. E o que você tem a ver com isso? Meu ar. Minha água. Minha árvore. Meu ambiente. Mata Atlântica. SOS Mata Atlântica. Mais 25 anos. As nossas recordações são os nossos maiores tesouros. Carregamos durante toda a nossa vida. Manipular, distorcer ou implantar falsas memórias, além de ser uma violência, é crime. Somos responsáveis por esse tesouro. Não promova alienação parental. Os desafios estão em todos os lugares, mas eu enfrento, de cabeça erguida. É no campo que eu mostro o meu melhor, com garra, determinação e trabalho. Adversário, marcação cerrada, drible todos eles. Nada vai conseguir me parar. E sabe por quê? Porque eu acredito no meu talento. E sempre que entro em campo, jogo pra ganhar. A partida vai começar. Vamos pra cima. Visão Plural dessa edição, do dia 16 de maio de 2014, está recebendo a visita ilustre do Xavier PTO. Xavier PTO, para quem não sabe, é um artista satírico do gabarito de Juca Chaves, que durante toda a sua existência sempre fez criações musicais que mexiam, colocavam o dedo na ferida da sociedade. E é com esse espírito que ele está fazendo um espetáculo chamado Na Ciranda da Terceira Idade, que está no Teatro Santana,
na rua Vontade da Pátria 2182, e que pode ser visto todo sábado às 18 horas. É um teatro grande, 250 lugares, você vai se divertir, vai lembrar de momentos agradáveis da sua vida e vai rir dos seus próprios problemas. Desculpe, mas o ar-condicionado está muito forte. Bem, vamos ver um trecho do espetáculo Na Ciranda da Terceira Idade. Quem será que inventou esse apelido Terceira Idade? Bem pior é quem começou com o papo de melhoridade. Melhoridade para ir ao médico. Melhoridade para se entupir de remédios. De mãos dadas, vamos pular. A vida é só felicidade. Todos juntos vamos cantar na ciranda da terceira idade. Afinal, por que você está se divorciando? Porque a minha mulher só usa calcinhas vermelhas. Mas isso não é motivo para divórcio. Não seria se o bairro inteiro não soubesse disso. Amar, andar é o melhor a se fazer. Andar, andar, nem precisa correr. É só andar para a saúde melhorar. Andando sempre não vai enferrujar. Eu vou falar isso porque sou seu amigo. Sua mulher tem um amante e está traindo você. Você não sabe como eu estou satisfeito pela sua amizade. Eu vou até retribuir. O seu filho é bicha. Passo por aqui o duro da experiência. Vem frente. A rapaziada, ninguém fez reverência, nem cumprimentou, mas comentou que mancada. Por que não fica em casa essa velharada? O marido agonizando diz à mulher: depois que eu morrer, eu quero que você se case com o Fagundes. Com o Fagundes, mas eu sempre pensei que ele fosse o teu maior inimigo. Exatamente por isso. Estou com 80 anos de idade. E até hoje eu não tenho resistência. Fazem comigo é maldade. Já estou perdendo a paciência. Fico na casa da filha e também do meu neto. Às vezes na casa da nora, aí eu já virei um objeto. E aí, da pão de joga de fora. O nome da música é Fralda Geriátrica. Enquanto eu não estiver usando fralda geriátrica, tá bom demais comigo. Tá bom demais. Eu, por exemplo, vocês lembram? Eu apresentava um programa de culinária. Eu era praticamente uma palmeirinha. Mas me sorcei, fiz o curso de psicologia e hoje sou a sexóloga Maria Cecília Catuaba. Aí não se esqueçam, leiam meu livro, mantenham entusiasmo para chegar ao orgasmo. Anésio deixou de ir à lanchonete para ir à farmácia testar sua diabetes. Como eu sei disso? Dia sim e dia não. Também lá estou eu medindo a minha pressão. Coelhinho da chapu comigo. Viagra, I love you.
morre, saudade que eu tenho da aurora da minha vida, da minha infância querida, que os anos não trazem mais. Foi um orgulho profundo ver o Brasil campeão do mundo. Aqueles carnavais dourados, nos bailes dos mascarados, que nunca mais vão voltar, vamos cantando agora relembrar. Zé de Pretina, Serpentinas, velhinhas vão virar meninas. Zé de Pretina, Serpentinas, e os velhinhos, mulheres traquinas. Serpentinas, serpentinas, velhinhas vão virar meninas. Serpentinas, serpentinas, filhos velhinhos, moleques traquinas. Vocês tiveram o prazer de ver uma mostra do espetáculo A Ciranda da Terceira Idade, com as várias interpretações e várias sátiras do ator e cantor Xavier PTO. Se você gostou, recomende para os seus amigos. E vá lá também, Teatro Santana, Rua Voluntários da Pátria, 2182, todo sábado às 18 horas. Você pode ir pelo metrô Santana, saltar e estar no teatro fácil, fácil, fácil. Ô, Xavier, quando você interpreta, incorpora sexóloga, por exemplo, qual é o nome da sexóloga? Maria Cecília Catuaba. Maria Cecília Catuaba. A Maria Cecília Catuaba... Ela, quando entra no palco, o público deve gostar muito. Ah, é uma gargalhada só. E há uma interação entre a sexóloga e o público? Não, nesse caso não, porque é um texto fixo e é meio perigoso e também uma aparição rápida, né? Mas há as piadas bem interessantes que têm a ver com o mundo da sexualidade da mulher. Da mulher. Olha, são 16 horas e 40 minutos. Nós vamos agora ver um trecho de um vídeo em que ele canta a música que ele fez para a Copa do Mundo. Chama-se... como é a música? A Terceira Idade na Copa 2014. A Terceira Idade na Copa de 2014. Eu estou vendo aqui. E se você for ao teatro, você vai adquirir toda a trilha sonora do espetáculo, que é esse aqui. E quanto é que está... R$20, mas eu estou dando como bônus mais 7 músicas, que não tem nada a ver com isso. Então espetáculo. É R$20 e o bônus de 7 músicas. É. Então você só tem a ganhar. O espetáculo custa quanto? R$50 a inteira, R$25 a meia. Ingressos reduzidos para grupos de terceira idade. Então, reúna seus amigos e vai rir um pouco da situação de todos os brasileiros que enfrentam a aposentadoria, questões geriátricas, questões de tristeza, questões com a sogra, o sogro, com o filho, com a nora e assim por diante. Vamos ver então a musiquinha da Copa do Mundo. A terceira idade também está na Copa 2014. Vamos cantar! Eu sou do time da terceira idade e boto muita fé na nossa seleção. 2014, que felicidade, o Brasil agora vai ser extra-campeão. Foi um orgulho profundo ver o Brasil campeão do mundo. Na Suécia surgiu o Pelé, no Chile Garrincha deu golé, no México, o Trijaizinho e o Tetra com mais baixinho, na Coreia e no Japão. Ronaldo, Brasil, pentacampeão. Eu sou do time da terceira idade e boto muita fé na nossa seleção. 2014, que felicidade, o Brasil agora vai ser extra-campeão. Zagallo, Zico e Kaká, Gilmar, Gerson e Vavá, Sócrates, Cafu e Tostão, Didi, Clodoaldo e Falcão.
Jair, Leonardo e Flavinho, Riverino, Dunga e Ronaldinho. A eles nossas saudações e outros eternos campeões. Eu sou do time da terceira idade, vivo a puta fé na nossa seleção. 2014, felicidade, o Brasil agora vai ser hexacampeão. O Brasil agora vai ser hexacampeão. O Brasil agora vai ser hexacampeão. Ô Xavier, hoje tem uma crônica do Inácio Loyola Brandão, no Estado de São Paulo, em que ele menciona que as músicas referentes à Copa não têm nenhum apelo popular. A sua música e o conteúdo da sua música, os grandes craques, dá saudade, não dá? Dá saudade, e como dá, né? E como dá. E como dá, não é? Como dá. Ali tinha craque. Aqui... Tá meio complicado. Tá, né? Difícil. Meio complicado. Olha aqui, quando você também fala sobre as pessoas que acham que a terceira idade deve ficar em casa, hoje mudou esse panorama. A terceira idade toma conta dos filhos, dos netos, porque o pai e a mãe estão trabalhando demais ou estão desempregados. Que é o outro lado da questão. Você acha que isso inspira uma musiquinha ou não? Já inspirou, inclusive, nessa que nós falamos, quando que tem o refrão por que não fica em casa essa velharada? Eu brinco, bom, vou ficar em casa por quê? Eu vou para a balada também. Eu vou procurar uma namorada, fazendo uma rima, né? Vou ficar cuidando de neto? Ah, que isso é uma tremenda mancada. E assim você brinca. Então. Você lembra a letra do Samba Zenil? Lembro. Você quer tocar ou quer só falar? Eu não me acompanho ao violão há muito tempo, fica... Não, então só falando. Passou por aqui o dono da experiência, bem em frente à rapaziada. Ninguém fez reverência, nem cumprimentou, mas comentou. Que mancada, por que não fica em casa essa velharada? Não acho legal, não acho não, tratar o idoso com tanta maldade. Eu peço à nova geração que dê ao ancião total dignidade e nunca mais dizer, por que não fica em casa essa velharada? É duro o ofício de viver. O destino nos dá trancos e barrancos, por isso é que devemos aprender as lições de vida do mestre Cabelos Brancos e nunca mais dizer, por que não fica em casa essa velharada? Aí vem o refrão dizendo, por que não fica em casa essa velharada? E eu digo, mas que gente mal educada. Olha, o nosso tempo está se esgotando. Eu quero convidar vocês para ver o espetáculo A Ciranda da Terceira Idade, no Teatro Santana, um teatro novo, tem 250 lugares. Você vá no metrô Santana e na Voluntários da Pátria 2182, você pode assistir a esse espetáculo que você viu aqui, pequenos trechos, com o nosso amigo Xavier PTO. Se você quiser convidar o Xavier PTO para algum evento, ou levar o espetáculo dele para a sua cidade, o contato é o seguinte: xavierpto@globomail.com. Vou repetir: xavierpto@globomail.com. Mas se preferir telefonar, não esqueça, 11 na frente, ligue para 952-93-4831. Repetindo, 11, o 9 novo, depois 52-93-4831. Assim você vai poder entrar em contato com o Xavier PTO, levar para a sua cidade, para o seu clube, para o seu evento, abrilhantando
as horas daqueles seus sócios, do seu público, porque fazer rir é a missão do nosso amigo Xavier Pedro. Xavier, muito obrigado pela sua presença. Sucesso. Quando quiser voltar, você está convidado de antemão. E na próxima semana, Visão Plural, aqui estará às 16 horas. Muito obrigado e até lá. Eu que agradeço.